Já fez um tripézinho, caraças. Pô, vais gravar? A sério? Então não posso ser as neiras? Ah. Vai, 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 vai
Ixi. Não sei ao certo, mas para ver. Entrega, entrega. Entrega, anda, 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 anda. Entrega, entrega. Anda, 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 anda. Não, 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 não
Isso, puxa a mão na bola, puxa a mão na bola. Puxa a mão na bola, isso. Vem, ganha, vem, ganha, vem, ganha. Vamos, João! Tira a bola, isso. Ah. Está solta, anda! Agora falhaste. Agora falhaste. Prova. Final no estupão. Já ficou, já ficou. Anda. Anda, já fica aí, já fica aí. Já fica aí, anda. Deixa eu olhar em favor. Vai. Agora. Faz, olha, faz as risquinhas, uma coisa assim. Tu eras para estar na bairrada? Eles chamaram primeiro. Foi? Lá em cima nos pressa, depois foi a Joana. Okay. E na bairrada, acho que não. Estão sem ninguém lá? Protege, anda, Mais, anda, tem que ter mais gente para lá, tem que ter mais gente para lá, cara. Ah, já ficou. Anda. Larga a bola. Boa! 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 Boa!
Tem que ficar, pá. Anda. Não largou a bola, anda. Pega. Pega.
Bem chegado, bem chegado. Vai, Dudu! Agora, outra vez a bola, vai para o chão, não marca a bola. Ai, não, mas estou a gente isso. Anda! Alta! Anda, Martinha! Anda, Fistos! Atrás, cá atrás! Sim, sim! Sim! Fora de jogo! Tá, estou a filmar! Não! Não. O resultado não. Sim, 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 sim. Tá, ok. Combinado. Não sei. Como der mais jeito. Ah, eu tenho que trazer. Tenho que trazer também o coxo. Para! Para!